Deus não tem religião. Onde houver consciências iluminadas, caridade pura, lá estará Deus. Namastê, pessoal. Finalmente, após anos de espera, saiu O Nosso Lar 2. E eu já assisti, fui conferir o filme, porque até sair no streaming demora, né? Então já fui até para poder fazer esse vídeo, né? Para falar minhas impressões aí, o que eu achei e tudo mais. E relaxem que esse vídeo aqui não vai ter nenhum spoiler. Por mais que esse seja um filme que a gente vai assistir para tirar algum aprendizado, né, não só para se entreter. Eu sei que pode ter gente que não gosta mesmo assim, né? Então, eu troquei de celular recentemente, então eu ainda tô testando essa câmera nova, tá? Então eu já peço desculpa antecipada por qualquer coisa se a imagem ficar pior. Se ficar melhor, beleza. Aqui isso só dá pra testar na prática mesmo. E eu tô de blusa porque tá frio onde eu moro, tá? Não sei se tá frio agora no Brasil inteiro ou só no estado de São Paulo inteiro onde eu moro, né? Mas. Do nada veio uma frente fria em pleno verão de janeiro. Esse tempo tá bem doido, né? Mas. Então por isso que eu tô assim, tá? Não estranhem. Bom, e vamos lá. Bom, Nosso Lar 2, Os Mensageiros, é baseado no livro Os Mensageiros, do Chico Xavier, que faz parte de uma coleção chamada A Vida no Mundo Espiritual, ditada pelo André Luiz. E do qual faz parte também o próprio Nosso Lar, né, que foi adaptado no primeiro filme. E já logo no começo do filme, a gente é apresentado ao Aniceto, que é o personagem do Edson Celulari, que, como eu falei quando eu estava analisando os trailers, né, teve mais destaque no filme do que o próprio André Luiz. Eu ainda considerava a possibilidade de ser só marketing, sabe, em cima do Edson Celulari, porque ele é muito mais famoso. É para chamar atenção para o público assistir o filme. É, mas não, no final acabou sendo isso mesmo. Ele realmente o personagem dele tem mais destaque. No começo, ele já é apresentado como sendo um espírito das esferas superiores. Geralmente esse termo é usado na doutrina espírita, né? Mas eu acho um tanto quanto vago, sabe? Se a gente vê de uma visão mais universalista, assim, estuda também outras filosofias e doutrinas esotéricas. Como a Helena Blavatsky, por exemplo, entre outros, né? O próprio professor Laércio Fonseca. A gente sabe que essas esferas superiores, nas quais o espiritismo não se aprofunda muito, são planos como o da luz ou o que vivem os mestres ascensionados. Eu não acho que o Aniceto seja um mestre ascensionado, né? Não aparenta muito. Provavelmente ele é da esfera do plano da luz, acima do nosso lar, das colônias. Onde vive também a mãe do André Luiz, né? Como foi mostrado no primeiro filme. Mas também, se não colocaram essa informação, é porque provavelmente não acharam relevante, né? O importante é a missão que ele tá fazendo ali, que tá cumprindo. Provavelmente no livro também não tem, né? Como eu disse, eu não li, mas tenho quase certeza que lá ele deve ser apresentado assim também. Então, é um espírito das esferas superiores. Esse espírito é bastante evoluído, ele tem a missão de resgatar pessoas do umbral. E monta essa equipe para isso. Em várias cenas, já logo no começo, ele já é mostrado como estando em vários lugares ao mesmo tempo. Ele é mostrado num local, depois mostra ele no plano espiritual, dando a entender que ele só projeta consciência. Aliás, esse é um ponto interessante do filme. Ele focou bastante em projeção astral. Tem várias cenas, tem uma menina que se projeta conscientemente, que ela é médium. E ela é filha do personagem principal. Eu digo principal porque ele é o que mais aparece, né? Mais até do que os espíritos. A trama gira em torno dele. É esse que eu brinquei quando eu reagi ao trailer, né? Que parece mais o André Luiz do que o próprio André Luiz. Porque nas pinturas, ilustrações que tem para nos livros do André Luiz, esse ator parece bem mais do que o Renato Prieto. Ele é um homem chamado Isidoro, que dirigia um centro espírita, mas não colocava tanto em prática aquilo que ensinava. E acabou de desencarnar e fica meio perdido ali. Mas então, voltando, né, ao que eu estava dizendo, tem bastante projeção astral. Inclusive aqueles fios que aparecem no trailer, que quando eu reagi eu falei que não sabia o que era, são justamente cordões de prata. Que leva esse nome só porque é um nome bonitinho, né? Eles não precisam ser literalmente de prata. Nem sentido isso tem, mas eu já li livros escrevendo assim, né? Dizendo que é no sentido literal mesmo esse cordão.
Outra das filhas do Isidoro é interpretada pela Letícia Braga, que é uma menina que eu gosto bastante do trabalho, viu? Porque ela está envolvida em várias obras referentes à espiritualidade. É ela que faz a menina Índigo. E ela também teve no filme do Kardec. Ela era uma das meninas médiuns que trabalharam na codificação da doutrina. E a esposa do Isidoro é a Juliane Trevisol. Isso é uma coisa que eu acho que esse filme caprichou bastante, viu, na escolha do elenco. Só grandes nomes. Vanessa Gerbelli, o próprio Edson Celulari, né? Felipe Carolis, a Fernanda Rodrigues, que eu até confundi com a Larissa Manoela. Eu acho elas bem parecidas, até na voz. Minha amiga até zoou comigo, falou que não, nada a ver, ela é uma atriz bem mais velha que a Larissa, mas, pô, eu falei, maquiagem no cinema faz milagres, né? Envelhece e rejuvenesce qualquer pessoa, né, no teatro também, mas no fim acabou que não era ela mesmo. É, bom, e outra coisa que capricharam também foi no CGI, cara. Sensacional! Parece um negócio bem hollywoodiano mesmo. Tem cenas que o planeta Terra é visto de cima, assim, e o realismo surpreende qualquer um. Também não são muitas cenas, né? Senão acho que gastariam um orçamento inteiro só com isso. Mas as poucas vezes que aparece, cara. E, bom, agora a pergunta que não quer calar, né? O Nosso Lar 2 é melhor do que o primeiro filme ou não? E a resposta é: não. Infelizmente, o primeiro é insuperável, cara. Não tem como fazer alguma coisa melhor que aquilo. Ele supera em todos os aspectos. Mas eu confesso que eu esperava muito mais de algo que demorou tantos anos para ser lançado. Adiaram a data algumas vezes. Tudo bem que a gente vive num país cheio de burocracia, né? E onde os governos não estão nem aí cagando e andando para a cultura e principalmente para a espiritualidade, né? Então, mas mesmo assim, ele tem aquele estilo não linear, sabe? Que o filme não é contado em ordem cronológica. É, mostra o acontecimento do futuro, depois do passado, de repente tá no presente, e eu não gosto disso, cara. Odeio filme assim. E esse em específico, você se perde, você fica tentando entender em que momento a cena está se passando, sabe? Fica igual o meme da Nazaré fazendo as equações. Tem que assistir mais de uma vez para pegar toda a linha do tempo. Uma coisa que eu senti falta também foi da música que toca no primeiro filme, né? Do piano, da Moonlight Sonata do Beethoven. Além de passar paz e tranquilidade, é impossível ouvir essa música e não lembrar do primeiro filme. Não custava nada eles colocarem aqui, literalmente falando, né? Porque é domínio público. E umas cenas também meio vergonha alheia, cara. Tentaram fazer uma piada com puxar o pé, sabe? Quando falam, ah, fulano vai vir puxar seu pé à noite. Ele puxa o pé de uma das meninas, né? Só que, cara, foi uma cena muito mal colocada, no momento errado. Faltou uma preparação, tem uma musiquinha sombria tocando de fundo, metade do cinema riu e outra metade ficou. Mas cara, que é isso? Então, sabe, não supera o primeiro em nada. E me dói dizer isso porque eu esperei muito esse filme desde 2010. É uma continuação desnecessária, porém bem-vinda. Quanto mais filmes espíritas, melhor. Eu não vou ser tão exigente, vai. Até porque, como eu falei já, o mais importante desse filme são os ensinamentos, né? Não ele como produção cinematográfica. São os ensinamentos. É mais para isso que alguém assiste uma obra espírita. E nisso ele continua sendo muito bom. E tem uma frase que é dita perto do final do filme que eu achei sensacional. Até anotei, não só para fazer esse vídeo aqui depois citar ela, mas também porque é uma frase para levar para a vida, viu? Onde dizem que Deus não tem religião. Onde houver consciências iluminadas, caridade pura, lá estará Deus. Para fechar com chave de ouro mesmo. Ou quase, né? Porque essa cena tem uma cara de desfecho. Mas depois teve um pedacinho de filme ainda. Então, por isso eu disse perto do final, não no final. Mas quanto mais, melhor, né? Mas, enfim, comenta aí se você já foi assistir, se ainda vai, né? Se pretende assistir com a família. Suas impressões sobre o filme, o que achou, né? Deixa nos comentários aí que a gente troca uma ideia sobre isso. E não esqueçam do like, hein? Isso é muito importante. Até o próximo vídeo. Gratidão.